Initiating system one. System one loaded. Na mesquita central também fiz a Acer como ontem e já acabou. Agora vamos estar à espera que venha a próxima oração, que é mais daqui a 50 minutos, daqui a uma hora. E então vamos depois aí fazer Maghrib. Ontem também se fez Maghrib. Portanto, estamos quites. Bem, pessoal, até já. Opa! Gan, vê lá se fazes. Pagas patrocínio, está bem? Pagas patrocínio para mim, eu sempre Gan. Vamos fazer daqui a bocado o salado magre, como ontem. É a mesma coisa. E. Enfim, nunca vi ninguém fazer fogo. E vamos. Abrir o jus com tâmaras e água e a seguir vamos fazer. Obrigado, Tap. Deixaste agora o meu filme. Obrigado, Tap. Tap do caraças. Enfim, vamos depois de salado de magre jantar e. Esperar para a última oração. Fiquem bem. Até logo. Isto é o que a gente usa. Tâmara e água. Maghrib já era. Maghrib já era. E agora, vamos jantar, pessoal. Acabou o jantar. E dá uma nova albúrdia no universo. Acreditem em mim. Isto é só malta conhecida. Isto é só malta conhecida aqui. Ei! Malta conhecida, né? Sempre. Radical. Vamos agora para a Amadora fazer ixá e editar aula. Fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo. Subscreva este canal. Bye.